Obrigado. Laércio de Freitas, muito obrigado. Obrigado, Gabriele Mirabassi. Esse é o Variedades Contemporâneas. Bom pra caralho. Ah, eu quero parabenizá-los. Vocês são metade do que de bom nós possamos fazer. E parabéns pelos bons ouvintes que são. Muito obrigado pela presença. Um dado que é importantíssimo, né? Vocês podem repetir comigo? Vamos lá. Que Deus nos abençoe. Que nós façamos por merecer essas bênçãos. Nós façamos por merecer essas bênçãos. Que ninguém nos encha o saco.